Olá, eu sou Felipe FM, site JC Repórter. Estamos aqui com a dona Elizabeth Costa, coordenadora da Secretaria de Desenvolvimento Rural. E falando um pouquinho sobre esse grande evento aqui na cidade de Salvador, a Venagro, né, onde traz aí essa questão da exposição, um momento muito marcante, principalmente hoje que eu estou aqui representando, acompanhando o pessoal aí da agricultura familiar, tem essa oportunidade também de estar expondo seus produtos. Boa tarde. Boa tarde. Nós estamos aqui dentro da Fenagro, né? Que é um evento que acontece paralelo, que na verdade aqui nós estamos na feira, na nona feira da agricultura familiar e economia solidária, que acontece dentro da Fenagro. Nós estamos aqui com, são vários empreendimentos, né, da agricultura familiar, cooperativas, associações. É um evento que começou no dia 24 e se estende até o dia 2 de dezembro, até domingo. E estamos aqui com a quantidade de cooperativas, em torno de 270 cooperativas e associações da agricultura familiar, trazendo aí uma quantidade de em torno de 2 mil produtos, né, produzidos pela agricultura familiar, que são produtos derivados de leite, de carne, de mel, de mandioca, né, do cacau. Então tem uma diversidade imensa, né, de produtos que estão sendo expostos e também comercializados aqui durante esses 9 dias de evento. Fala um pouquinho sobre o apoio, né, que tem sido destinado aí para esse segmento, né, que tipo de articulação tem sido feito para a Secretaria também? Então, a Secretaria de Desenvolvimento Rural tem, através, né, do governador Rui Costa, tem destinado uma quantidade de recursos, né, para estruturar as cadeias produtivas, né, desses agricultores, dessas cooperativas, seja no ramo da produção, melhoramento da matéria-prima, mas também da agroindústria desses produtos, para agregar valor ao produto e também para comercializar esses produtos. Ou seja, momento a partir do momento que o produto está já pronto, né, para colocar no mercado, então trabalhamos também em estratégias, investimos inclusive em estratégias para colocar esse produto no mercado e chegar até a mesa do consumidor. Eu acompanhei, tem mais ou menos um mês, a questão a afirmação de um convênio entre a Aliança Produtiva e também a Bahia Produtiva aí, com algumas cooperativas lá do Recôncavo. Como é que se deu essa iniciativa e como é que está também a construção aí da questão desse projeto aí, por parte da Secretaria? Então, um apoio que é feito através de editais, né? Então, nós temos editais voltados para fortalecimento de cada cadeia produtiva no Estado, onde a Secretaria lança o edital, as cooperativas e associações concorrem a esse edital e passa a acessar os recursos para estruturar as suas unidades, seja a estruturação da agroindústria, melhoramento lá da infraestrutura, né, do transporte, da construção mesmo da fábrica ou do equipamento, seja também acompanhamento técnico através da assistência técnica especializada para aquele segmento, também elaboração de plano de negócio para estruturar, né, fazer essa relação, melhorar aí a relação, o planejamento da produção com a agroindustrialização e o mercado, para colocar esse produto no mercado. E tem uma outra modalidade também, que foram os editais lançados para fortalecimento das alianças produtivas, ou seja, trabalhar uma relação entre as cooperativas e os empresários, aqueles donos de supermercados, distribuidores, né, que são responsáveis de adquirir esses produtos, esses alimentos, e depois distribuir isso nas redes de atacadistas, né? Seja de supermercado, seja de hotéis, de bares, de restaurantes, delicatessen. Então tem uma diversidade grande, né, de pontos comerciais que pode estar comercializando e escoando essa produção e fazendo esse produto saudável chegar até a mesa do consumidor final. Quais são os produtos que têm sido destaque nessa feira? Então, nós temos aqui, entre os 2 mil produtos que estão aqui expostos nas prateleiras aqui durante esses dias, se destacam produtos tipo o iogurte, com vários sabores, inclusive nós temos iogurte com sabor de umbu, iogurte com sabor de licuri, iogurte com sabor de café, que foi feito o lançamento aqui já na feira. Nós temos também queijos de cabra, né, de leite de cabra, doces de leite de cabra. Nós temos banana chip, que é produzido já pela agricultura familiar. Nós temos
produtos na praça gastronômica, porque também é outra modalidade aqui da feira, né? Nós temos uma praça gastronômica com restaurantes, com lanchonetes, e aí nessa praça gastronômica tem mariscos, né? Tem tilápia, tem linguiça de bode, linguiça de tilápia, tem carrê de carneiro, né? De caprino. Então tem uma diversidade de pratos, tem galinha caipira, tem bode, pratos de bode da maior diversidade possível, né? Pescado da maior diversidade. E ainda tem aqui, que foi lançado ontem também, a cerveja do Licuri. Então tem cerveja de Licuri, tem cerveja de umbu, tem froze de cachaça produzido pela agricultura familiar. Ainda tem uma feira de artesanato com mais de 60 barracas de artesanato, todos produzidos pela agricultura familiar, que vieram lá dos territórios. Então aqui nessa feira, só quem não compra, que não veio visitar a feira. Chegando aqui, com certeza, a gente tem essa diversidade, cada produto mais bonito do que outro, mais gostoso do que outro. Então fica aí novamente o convite, o reforço do convite para vir conhecer e degustar e comprar toda essa diversidade de produtos bons que estão aqui expostos nessa feira. Opções aí para todos os gostos, inclusive eu até degustei ali, né, geladinho de aipim, eu não imaginava, olha, tá vendo aí quantas opções, né? Picolés de frutos do cerrado, sorvete de licuri, então tem uma diversidade muito grande aqui para ser degustado e comprado. Agradecendo aqui a participação, deixar o seu microfone à sua disposição aí, né? Temos ainda um período ainda da feira, né, que as pessoas possam aí estar nos acompanhando, que queira acompanhar, visitar também, fica aí à disposição. E algo mais que você quer acrescentar também? Então, aqui eu gostaria de aproveitar o momento para convidar, né, todos os interessados, convidar as pessoas para vir conhecer, se ainda não conhecem, a Feira da Agricultura Familiar e Economia Solidária. Então, que venha, né, nesses dias, ainda tem até domingo, para as pessoas virem conhecer, degustar o produto, comprar o produto, levar para casa aí uma cesta de produtos maravilhosos e saudáveis que tem aqui dentro dessa feira, né, que acontece até domingo. Isso aí, né? Aqui sempre nosso espaço aberto para toda a população do território do Recôncavo, também nos acompanha sempre, né? E pedir a vocês que nos acompanham, que possam compartilhar nossos materiais aí nas redes sociais, ampliando também nossas informações. Obrigado a todos.